do uniforme, solicitantes de partida direta. Informação, Tango. November 8818 e uniforme. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35. Via táxi em pista 17. Quando pronto, chame Tori em 120 decimal 7. Polo. November 95864. Informação, Tango. Solicito táxi para decolagem. Partida para o leste. November 95864. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35. Pela taxiway, quando pronto, chame Tori em 120 decimal 7. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35. Via taxiway, November 95864. Taxiando para o ponto de espera da pista 35. Pela taxiway, pista 17. November 8818 em uniforme. November 17336. Pronto para o táxi. Partida para o norte. Informação, Tango. November 17336. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35. Via taxiway, quando pronto, chame Tori em 120 decimal 7. Tori. November 8818 em uniforme. A pista 35. Pronto para decolar. Realizando uma partida direta. November 8818 e uniforme. Autorizado decolagem da pista 35. Realizando uma partida direta.
tráfego à direita. Pista meia, direita. Ajuste de altímetro anual 2992. Boa tarde, uma direita, pista meia, direita. 198 mil uniforme. Uniforme.